Oba! Nécio, olha e vem, galera! Vem comigo! Ela ligou pra amiga e fez o meu WhatsApp. Me tirou uma mensagem, me ligou aí. Eu respondi pra ela, não liga não, não liga não. Manda localização, onde eu organizei, ela é só mais um paredão. Balançando a barra, amanhecendo até o chão. Onde eu organizei, ela tá mais um paredão. Balançando a barra, amanhecendo até o chão. Aí não vai na pé, aí não vai na pé. Tive a vontade de pegar e dar na mãe, dar na mão. Aí não vai na pé, aí não vai na pé. Tive a vontade de pegar e dar na mãe, dar na mão. Ela ligou pra amiga e pediu meu WhatsApp. Me mandou mensagem, me ligou aí. Eu respondi pra ela, não liga não, não liga não. Manda localização, eu localizei ela tava no paredão. Balançando a raba, descendo até o chão. Eu localizei ela tava no paredão. Balançando a raba, descendo até o chão. Aí o pai na frente, aí o pai na frente. Ela vai se apaixonar.